Será que o Guilherme Pessoa está aí na live? É o primeiro vencedor da live de hoje. Guilherme Pessoa, Gui Pessoa 14. Ih, acho que ele não tá aí não. Acho que ele foi assistir Hoje é sábado? O que que tem sábado à noite? Novela das 9. Ele foi assistir a novela das 9, Clé. Não tá aí. Não mandou mensagem até agora. Então, repick win. Pedro Aranda. Aqui, Milkshakers. Mano, eu acho que esse Milkshakers já ganhou o sorteio meu. Tá aí na live. Eu acho que esse Milkshakers já ganhou o sorteio meu uma vez, mano. Deixa eu ver se o Surra, ele nem subia. Não, nunca ganhou o sorteio meu, não. Tô confundido. Manda Steam, senha e Steam Guard. Vamos girar a roleta dele, né? Pra ver qual vai ser o prêmio que ele vai ganhar. $100. Maravilha, ok. Vamos lá, clã, vamos depositar aqui na conta do pacote. Vamos girar aqui a roleta de bônus, vamos ver o que ele tem aqui. Opa, ele tem 65 bônus, velho. Ele tem 65 bônus, como eu vou depositar com o cupom Saulo, $100 pra ele, depois é só ele depositar mais 30, que já libera o bônus dele. Sim, é cumulativo. Então se ele depositar 30 depois, usando o cupom Saulo, né, é claro, pra ter aquele bônus maroto, se ele depositar mais 30 depois, já libera esses 65 bônus e boa. Depositado com sucesso. Milkshakers, good luck, man. Good luck, good luck. Mano, tem muita gente ganhando coisa boa aqui na Winalp, velho. Vamos arrumar a Winalp, como quem não quer nada. Os mano tá ganhando a Alp Lightning, velho. O que você quer que a gente faça? Ó, uma já deu merda. Uma já deu merda. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir três. Vamos abrir três, como quem não quer nada. O que manda? Mas a caixa Saulo é top. Então vamos na caixa Saulo. Vamos só ver aqui qual que vai ser a fita. Ah, imagina, vem duas, véi. Tá, ok. Vamos na caixa Saulo. Perdemos $12 de boa. Ainda bem que a gente perdeu só o bônus, né? Vamos lá, clã. 5 caixinhas Saulo como quem não quer nada. Papum. Papum. Mas que nem a Alpha aqui, né? Eita, que veio faca, papito! Tá, pô! 5 caixas Saulo, meia faquinha, irmão! Tá, porra, Milkshakers! Se deu bem demais, irmão! Se deu bem demais! Vamos agora, tem mais 47? Vamos mais... Eita, pera, vamos ver, vamos ter que vender alguma coisinha. Vamos vender mais barato essa daqui, ó. Como quem não quer nada. Caixa Saulo é como? Estourado, esquece. Mais 3 sauleira, mais 3 caixas Saulo, pra ver se vem alguma coisa. Que beleza, irmão. $100 virou. Vamos ver aqui o que mais. Eita, uma aquamarine. Safe, safe, safe. Vamos ver aqui, ó. $100 virou. Vender tudo. 163. $100 virou $163. Uhul. Eita, pega. Ó, o mano aqui. Na caixa Best of 3. Ganhou a Karambit. Nossa, custa $2, velho. $2 custa essa caixa. $2 custa essa caixa, dei a Karambit pra ele. Cê é louco? CSGONET tá bom, hein? CSGONET tá bom, fica a dica. Vamos mais uma. Vamos lá, clã, vamos fazer o seguinte. Vamos solicitar essa faca. Vamos ver como que é o inventário dele primeiramente. Vamos ver como que é o inventário dele. Ele não tem faca, ele tem uma USP, uma ALP e uma... Ele não tem nada, na verdade, ele tem de bom mesmo esse adesivo da Tailux, ó. Mentira, essa USP é legal pra caralho também, essa USP é legal pra caralho. Agora, essa ALP é bonita? É, mas dá pra pegar uma ALP melhor, né? Dá pra pegar uma ALP mais legalzinha. Vamos pegar essa AK aqui pra ele também. A AK não tá disponível. Vamos pegar, então, essa M4A4 Emperor. Ok, top. M4A4 top. Vamos ver se essa AK aqui tá disponível. Também não tá, a gente pega essa AK Headline. Maravilha. Glock ele não tem, então vamos pegar essa Glock de 7.20. Não tá disponível pra pegar a Glock. Ok, então vamos fazer a doideira. Sobrou $23. Vamos ver se essa USP aqui vem. A USP vai vir, provavelmente. A USP vai vir, veio. Então veio a USP, que depois tem como ele vender no mercado da Steam pra tentar comprar uma Glock. Veio a M4, a AK e a faca. Maravilha. Agora ainda sobrou $15, irmão. $15 que a gente vai vender e a gente vai tentar uma coisa. Pra ver se ele realmente tem a sorte da sorte da sorte da sorte da sorte. Van, sério? 18% pra virar uma luva. Vamos que vamos. Fui.
empurra, empurra. Ai, quase. Tá bom. Mano, mas também, tá maluco? Que profit foi esse? Vamos aceitar tudo aqui no inventário dele. 4 novas notificações de troca. Chegou a faquinha, veio pouco usada a faca. Vocês sabiam que essa faca que foi a primeira faca que eu tive no CS? Eu comprei lá em 2017, mais ou menos, comprei essa faca. Chegou a M4 Emperor Stat Track. Chegou também a USP Stat Track também. Eita, deu alguma coisa de errado. Pronto, agora deu bom. A USP Stat Track também. E a AK Headline. Maravilha. Vamos ver mais ou menos quanto que a gente teve de profit aqui na Steam. Vamos lá. R$576 mais 190 mais 44 mais 63 igual R$873. A gente depositou $100 e retiramos $156 aqui na conta do Milkshakers, na Steam pacote. Mano, parabéns, viu, de coração. E deixa eu só ver uma outra coisa. Vamos ver como que tá essa faquinha aí no jogo, o float dela, o floatzinho dela. Vamos ver quanto. Olha, tá bonita, hein? 0,14, ok. Não float tão bom, mas ela vale. Não tem overpay, mas vale aquele preço que tá na Steam mesmo. Tá bonita a faca, velho. A que eu tinha era field test de toda lascada. Float 0,029 a primeira que eu tive, se eu não me engano. É, vai tirando. Mano, parabéns. $100 virou tudo isso. $100 virou tudo isso. CSGO.net tá como? Estourado. Lembrando sempre aí, rapaziada. Sempre. Quando você for depositar aqui no CSGO.net, utiliza o cupom SAULO pra garantir os 40% de bônus. Fechou? Então é isso, meus manos. Parabéns, Milkshakers. Uma caixa Saulo veio a faquinha. Parabéns, irmão. Ganhei uma faca na conta do inscrito. Tamo junto, meu querido. Não sobrou nada aqui no site pra gente fazer brincadeira. Não sobrou nada. Mas é isso. Tamo junto, lindão. É nóis. Thank you.